Pega essa logo pra lá. Deixa que nós vim com a derrela. Alô, Neville. Vim com a derrela, nhoca ali, vai. Alô, Neville. Hã? Não, treto. Não, treto. Não, manda uma comida na caminhonete. Esquisse uma dobra. Não dá. Se eu fiz. Até. Dá uma opinião antanca colega, antanca iai. Como não coloquei essa uma página que eu tenho? Que um é seu madame, seu mon fils, se tu habla lá de lá. Brugal na tua, pega tua rama. Que brugal na tua? Mam, quem é que somos aí? Nem por redor, né? Quem somos aí? Quem somos aquela? Uau! Uau! Olha, se tu sabes, de uma sabão. E aí, mam, já. Diz a minha assistente, né? A tu le nível. Mas não é com assistente. Mas agora ele é grande, uau! A tu le nível, ansei. Daí ele somos assistente, mas sem assistente. Uau, mas é assistente. Seria simprop. Mato de biro. Mato de biro. Mato de biro. Mato Pega essa logo pra lá. Deixa que nós vim com a derrela. Alô, Neville. Vim com a derrela, nhoca ali, vai. Alô, Neville. Hã? Não, treto. Não, treto. Não, manda uma comida na caminhonete. Esquisse uma dobra. Não dá. Se eu fiz. Até. Dá uma opinião antanca colega, antanca iai. Como não coloquei essa mapa, acho que eu tenho. Que um é seu madame, seu mon fils. Se tu habla lá de lá. Brugal na tua, pega tua rama. Que brugal na tua. Mam, quem é que somos aí? Nem por redor, né? Quem somos aí? Quem somos aquela? Uau! Olha, se tu sabes, de uma sabão. E aí, mam, já. Diz a minha assistente, né? A tu le nível. Mas não é com assistente. Mas agora ele é grande, uai, mas a tu le nível, ansei. Daí ele somos assistente, mas sem assistente. Uau, mas é assistente. Seria simprópria. Mato de biro. Mato de biro. Mato de biro.